Oi, Edu, oi, Rebeca, oi, pessoal da TV, Guilherme. Então, essa semana vou trazer uma notícia que eu achei muito curiosa e que, nossa, eu adorei. Seguinte, em 2009, uma cópia em película de um filme raro do Charlie Chaplin foi vendida no eBay por aproximadamente 5 dólares. E essa mesma cópia, ela vai ser leiloada no dia 29 de junho, um dia depois do meu aniversário, em uma casa de leilão de Londres renomadíssima. Agora o detalhe, essa cópia de aproximadamente 7 minutos de filme, ela poderá ser vendida por mais de 160 mil dólares. Sim, 160 mil dólares. O filme em questão se chama Zapped, e ele foi feito em 1917, logo depois do final da Primeira Guerra Mundial. O filme é muito raro, tipo, ele foi visto por quase ninguém, ou praticamente ninguém, eu acho. Ele mistura takes não aproveitados de três filmes do Charlie Chaplin e há algumas cenas a mais que o Chaplin filmou. Na história do filme, mostra o vagabundo derrubando um Zeppelin alemão em Londres. Mas o que chamou a atenção dos especialistas, historiadores de cinema, é a mistura de animação, animação stop motion e live action que esse curta tem. O filme foi filmado em 1917 e os historiadores não tinham ideia de que já existia essa qualidade num trabalho naquela época. O rapaz que está vendendo essa cópia, ele disse que já mostrou para mais de 20 historiadores e todos eles tiveram a mesma reação. Todos eles estão afirmando que essa película, ela praticamente reescreve toda a história do cinema. A tecnologia impregnada nessa cópia é algo inimaginável para a época que ela foi produzida. Não tinha registro nenhum de qualquer experimento que está presente nesse filme do Chaplin. Então quer dizer, o Charlie Chaplin, ele reescreve a história do cinema até depois de morto. Eu acho muito interessante saber que desde os primórdios do cinema, grandes cineastas experimentam formas diferentes para contar as suas histórias. E é isso aí. Se você gostou desse vídeo, entra agora no meu site que é o youtube.com/cinevlog Guilherme! E lá você encontra mais críticas, análises e mais vídeos que eu fiz aqui pro programa Take Único. Obrigado e até semana que vem. Tchau!